Debemos esperar esta vida hollada de nuevo, infinitamente, después a su integral corrección, além da morte, no cual purgatorio cada Espírito Santo poderia tomar, por propria exclusiva vontade, tudo aquele que quer para comer e beber, para ser feliz. Como Jesus hoje se oferece a todos para os o viverem, assim todas as vidas serão ofertas no reino do céu de quanto cada enfim, portou no único Adão, pelo banquete do casamento do Filho de Deus, do que nos Evangelhos. Para comerem e beberem livremente, os homens procuram ter antes acquisito e livremente o proprio gusto e o proprio interesse. Ai di vocês, se vos não terem medido a interesse o prestito da vida, a quem tem, se ele não terá metido a interesse a sua vida, será tirado embora também o pouco que tem, e isso será de quem terá produzido o máximo interesse. O inferno existirà sempre, e estamos olhando precisamente agora, no entanto que existe na direção da vida que acaba tudo, no modo infeliz que mostra cada estupenda criança passar a eternamente morrer. Mas, além o ponto da morte, começa o purgatório da vida. Essa é a mesma vida, mas é osservada e vivida, além da morte, no exato contrário de tudo. Assim, quem encontrou aqui felicidade a ser egoísta, pois olhará desfar-se todas as suas ruins conquistas e, como prima ria, depois chorará. Como prima ficará rico, depois ficará pobre. E tudo, em bem e mal, voltar como fosse uma carta ao remetente, como fosse um poderoso boomerang. Neste modo, Jesus dissera a absoluta verdade no seu famoso discorso da montanha, referendosi, porém, ao purgatório. Neste purgatório será tudo um chorare e um rangido dos dentes. Todos, ultimados os dois percursos do inferno e do purgatório, voltarem a ser espíritos, afinal, de veras santos, e entrarem no paraíso dos antepassados. Naquele momento, em pois, olharem somente o bem, que eternamente existe em todas as vidas dos antepassados, que poderem eternamente atravessar. Quem olha já esta vida pelos olhos puros, já olha nessa o paraíso. Esta vida atual, por agora, é ainda uma verdadeira prisão, que porém consente ao Deus Todo-Poderoso, que anima cada homem, de poder também ser ultimo e submisso. E pois, appoggiandosi precisamente sopra questa relativa prisione, consentirgli di livrar para sempre tutta a sua vontade. O poderá, sopra a base da libertade che già oggi o seu Espírito Santo tem. Tem a liberdade não de fazer o mundo, ou de mudá-lo, mas somente de consentir e di sentir sobre quanto é experimentado na direção profunda do tempo. Cada
gerasim o Deus mesmo do seu ideal, sobre a base certa das coisas reais, partes de uma proposta reais. Este ideal, acquisito por cada será triunfante. Cada será o verdadeiro construidor do seu livre futuro para toda a eternidade. Agora, nesta vida em prisão, a questão para decidir é esta: até qual grau amar o bem próprio, na ideia alternativa do egoísmo ou do altruísmo. Ambos são bem, e cada alma de Deus é deveras livre de fazer a sua sacrosanta escolha, tendo, enfim, tudo aquele que ele quer come o seu bem. Neste modo, Deus respeita a vontade de todos os seus filhos, e estes terem inteiramente tudo justo conforme às suas esperanças. Os verdadeiros felizes sarem quem agora estarem abaixo, porque serão levantados. Serem quem tem os corações cheios de grandiosos ideais, que mais são divinos, mais se scontram agora contra a dura condição real e obrigada de agora. Agora nós somos em prisão. A basilar condição por todos é para desembarcar desta vida, tendo fome e sede de poder ser felizes da vida alheia. Di fatto, a vida alheia será o prossimo, o futuro di cada vida propria. Se, livre oggi di escolher, vós não escolheres o altruismo, terdes vós mesmos como o mesmo castigo, mas cada de vós, afinal, terá tudo o que será exatamente conforme à sua vontade. Fazei a escolha, agora que vós podeis, de amar a famosa porta estreita, que disse Jesus, senão não participareis, no melhor modo, ao banquete da vida alheia, sendo già satisfeito da vós mesmo e não tanto bem dispostos a amar o próximo come você. Assim, enquanto aquele che agora tem muito não terem outro, os pobres de agora fazerem banquetes propriamente das felicidades de todos os ricos de agora. Estes agora pensam, come o ricco Epulone, de procurar ricchezza e felicità para se mesmos, e a procuram invece para quem, come Lázaro, desembarca-se desta viagem de pessoal vida, tendo fome e sede de cada possível ricchezza.